Vamos lançar o documentário. A galera vai achar que recebeu um entulho. Ô, gente, não tá engraçado. Eu não aguento mais. Tá muito perfeito, muito perfeito. Hoje eu cheguei no meu ápice, assim, cansado. Obrigada, amigos, amo vocês. Fala, me! Como é que vocês estão? Bom, bora começar mais um vídeo legal aqui nesse canal que eu estava muito, muito, muito ansiosa pra gravar pra vocês, que é um vlog, tá? É um vlog do final de semana, que na verdade não é só o final de semana, vai ser vários dias, que eu não sei nem se eu vou conseguir contabilizar aqui pra vocês quantos dias que eu vou filmar aqui nesse vlog, mas é pra vocês acompanharem tudo 100%. Eu acho que vocês me matariam se eu não gravasse como vai ser esse lançamento, porque sim, como vocês viram aí, vamos lançar o documentário. Vocês têm noção que assim, todo meu sumiço... Nossa, Júlia, passa vídeo no canal! Nossa, Júlia, posta mais stories! Nossa, Júlia, posta vídeo no canal! Nossa, Júlia, aparece mais um! Calma, gente! Vocês entendem que, tipo assim, todo esse tempo de ausência vai ter valido a pena pelo que eu vou conseguir dar pra vocês, entendeu? Que era o que a gente tava gravando, que era o documentário. E pra quem não sabe, pra quem tá perdido nisso tudo, vou lançar um documentário da minha casa abandonada. É, o lançamento oficial, que vai estar disponível todos os episódios pra vocês assistirem, vai ser dia 6 de outubro. Eu não sei quando que vocês vão estar assistindo esse vídeo, mas a gente tá na semana pré-lançamento. Então a gente tá nessa loucura, a gente vai enviar kit pros influenciadores, a gente vai fazer pré-estreia. O quê? A gente vai fazer pré-estreia no cinema. Então a gente tem visita técnica, a gente tem que visitar no cinema, a gente tá fazendo kit, a gente tá fazendo divulgação, enfim, tudo. Vocês vão acompanhar 100% de como vai ser esse surto e essa loucura antes do dia oficial do lançamento. E é um documentário que conta coisas que eu nunca contei aqui pra vocês. Então eu segurei, tive que segurar muito a minha boca de sacola, que vocês sabem que qualquer coisinha que vocês... mandou ali, mais um pouquinho, eu fui e falo. Só que eu realmente me segurei pra tá, né, tudo bonitinho no documentário. O documentário vai estar disponível no TikTok Séries e aqui no YouTube Membros. Então, vocês vão conseguir comprar e acessar. São 5 episódios, os 5 episódios vão estar disponíveis pra vocês. Vocês pagam uma vez e assiste tudo. Ó, e não só isso. Calma que você tá... Pera só um momento, gente. Vamos acender, eu quero vida, eu quero felicidade, eu quero alegria, eu quero disposição. No momento a gente tem que acessar. Que isso? Que isso? Caiu de bagulho. Ela caiu. Meu Deus. Graças a Deus. Ela caiu na mesa. Você ia quebrar o vidro em você. Você ia quebrar o vidro em você. Velho, olha que caos. Amiga, olha isso aqui. Gente, pelo amor de Deus, é da Dona Rose. Quero amiga, ver é porque a vida quer me tombar até num vlog. Ela quer me tombar porque não tem sentido nenhum. Não tem sentido. Você tá falando do desânimo, que a gente não tá animado. No momento, não. Quando tiver lançado, a gente vai estar animado. Mas do pré... A gente não tá. E é por isso que a gente tá aqui gravando esse tour pra vocês. Exatamente. Isso tudo aqui, ó. É gráfica. É Letícia surtando. É Natália chorando. É Julie caindo. A Vitória não querendo mais ser minha amiga porque tá ligando pra ela na agência. É Carlos que não quer mais nem ser do grupo. É Ana que viaja pra não ter que conviver com a gente. Ana não tá participando de nada porque ela viaja. Gente, eu tô trabalhando. Fazer o quê? Ah, que é? Ela, Ana! Para! Só um momento aí, vai. Como assim, vai? Como assim? Inclusive, vai ter cinema, sala de cinema pros fãs. Aê! Mas eu já quero adiantar que os fãs... Porque assim, gente, o pré-lançamento que a gente vai ter no cinema vão ser duas sessões. Vai ser uma sessão em São Paulo, uma sessão em BH. Que aí, obviamente, aqui em BH... quis que a minha família, meus amigos próximos estivesse presente nesse momento icônico, embora os amigos próximos vão estar também em São Paulo. Obrigada! Os amigos próximos vão estar comigo também, obviamente, em São Paulo. E aí vão ser sessões pros influenciadores, a galera toda da internet, pra poder assistir de primeira mão o primeiro episódio, mas obviamente eu não seria, né, nem louca de fazer uma parada pros influenciadores e fazer pra vocês. Então aqui faz tudo, né, fazer sentido, que faz isso acontecer. E aí a gente separou uma sala exclusiva somente para os meus fãs, pra gente ter uma sessão juntos assistindo o primeiro episódio. E aí, ela vai assistir o primeiro episódio! Daí vai ter que comprar o resto. Tem que comprar, sabe? Porque o primeiro é só spoiler. É só spoiler. É só pra criar aquele gostinho. De que, sabe? Então, assistiu no cinema, vai chegar em casa e vai fazer o quê? Vai comprar e assistir o segundo, que é a Vitória metendo pau em todo mundo. É. Eu aqui, ó. Carlos, Ana, Letícia, eu lavo as minhas mãos, que eu não tenho nada a ver com isso. Eu também. Que elas jogaram tudo na roda. A Vitória falou muito. Vai ser muito polêmico. Eu não quero cortes. Eu falei muito. E se alguém tiver alguma coisa contra, me processa. Aê!
Ó, deixa eu mostrar pra vocês. É, hoje a gente se reuniu porque os meus amigos vão me ajudar a fazer os kits que a gente vai mandar pros influenciadores. Não tem empresa, é tudo a gente que tá fazendo. Gente, juro, se a gente esvaziou uma piscina em 7 dias com a força-tarefa existente apenas nesse grupo com o balde, vocês acham que a gente vai fazer os kits dos influenciadores? Então não tem agência, não tem empresa, a criatividade é nossa e a mão de obra é nossa e o envio também é nosso. Tudo 100% a gente que pensou e fez, e aí a gente teve uma ideia muito legal, que os kits vão ser enviados pros influenciadores, enfim, pra mostrar pra vocês, que é o, né, lançamento, no caso, ó, chegou hoje da gráfica, a gente tava ansiosa pra mostrar isso daqui pra vocês, hein? Olha só o que temos! É a capa, né, do documentário, e aí vai vir um cartão postal. Olha a portinha da casa aqui, my God! Tá aqui! Casa abandonada, Rua da Água. Só vai entender vocês que vivenciaram, né, que é a Rua da Água, porque a água do bairro inteiro passa debaixo do meu muro. E aí aqui atrás tem os dados do lançamento, né, de 6, que vai ser oficialmente o lançamento. E aí aqui tem um QR Code que eles vão colocar, apontar e vai sair diretamente no trailer exclusivo que eles vão conseguir receber antes de todo mundo pra poder assistir. Não somente isso, ó, né, que vai vir aqui a carta e a capa do documentário. Olha, ficou igual um cartão postal mesmo, gente. Vai vir também o quebra-cabeça. Olha esse fucking quebra-cabeça perfeito! Olha isso daqui, mano. E aí, ó, vai vir o quebra-cabeça, o balde, obviamente, que aí no caso vai vir dentro do balde tudo isso. E dentro do balde vai ter o quê? Cada coisa aqui, gente, vocês entenderam que é pra representar momentos e coisas que a gente vivenciou na casa. Então, o musgo é pra representar os lodos podres da piscina podre, né? Que tem toda uma história, obviamente, que poderia ficar de fora. Aí temos aqui um mini tijolo. Vocês têm noção que a gente conseguiu arrumar mini tijolo? A gente vai mandar para os influenciadores tijolo. Agora, pensa comigo, o que eles vão pensar quando chegar um balde. Um balde desse jeito aqui na casa deles. Um pedaço de corda que vocês vão entender assistindo o documentário, que eu não posso também dar spoiler junto. Vai vir um quebra-cabeça aqui dentro dessa caixinha preta, ó. Aí junto com os trem aqui, bum, vai estar aqui. E não só isso, pode piorar, não pode? Como que vai vir fechado o balde? Saco de lixo. Igual que a gente pôs nos entulhos. Que não é um saco de lixo, gente, ó. É um pano. Abre aqui, tem uma... Nossa, mas tá amarelo, né? Mas é... Usou na casa e vai levar pros influenciadores. Nossa, gente, passou realmente na casa real. Pano. É um pano, amiga. Na verdade, gente, ó. A gente comprou os panos de chão, é novinho, tá? É só a estética mesmo pra ficar realmente muito parecido com a casa. Os panos foram comprados, esses sacos de pano foram comprados todos brancos. E eles pintaram, né? A Vilminha, minha amiga, que também tá fazendo parte disso, ajudando a gente, pintou. Gente, olha que influenciadores de milhões mandam pros outros. E aí a gente vai fechar assim. Cada um tem o kit que merece. Agora, sem sacanagem, eles abrindo a caixa e recebendo isso aqui, a galera vai achar que recebeu um entulho direto da caixa. Olha aí, menino. Você tá enviando, a galera vai jogar fora. A galera vai jogar fora. Ai, mas eu vou pensar que, tipo, vai ter bosta aqui dentro. Aí não só isso, fecha com um pedacinho de corda aqui, pra, né, pra dar o tchan. É. Vambora. Ó a estética do press kit da casa abandonada pra vocês. É isso, cara, mano. Ninguém nunca recebeu um balde dentro de casa. Até o saco de lixo da GK tava mais... É porque tinha muitas coisas legais dentro do saco dela, né? Tio, que é uma vivara dentro do saco de lixo. Vai pegar e chegar. Primeiro que vai chegar, a pessoa vai falar. Aí a pessoa vai abrir, né? Aquela expectativa. Não, aí vai, né? Vai lembrar da chiqueira. Vai falar, pô, vai pra piscina. Vem aí o convite da farofa. Aí a pessoa vai ver. Sentido. Alguma o que coisa eu faço com uma corda? Musgo? Aí a pessoa vai falar, faz um enfeite. Faz um enfeite aí, ó. Enfeite. É sujar a casa dos outros. Agora, xinga aqui, ó. Xinga aqui, ó. Mostra aqui xinga, que você grita, estragou. O influenciador vai ser. Vai chegar lá sem peça, com peça estragada. Xinga, grita. Esse quebra-cabeça é teu. Eu já dei o meu pro Wesley. Não, não. Exatamente. Esse é o seu quebra-cabeça. Uma peça estragou, mas a gente vai montar junto. Tudo que estraga vai pro Wesley. Tudo que vai, então, vai todos. Porque tá tudo estragando. Ele vai ver isso, vai ficar triste. Wesley, não é nada contra você. Não é. Porque você é da família, Wesley. Você recebeu uma coisa faltando peça, a gente sabe que você não vai montar. Yo, 30 in a clip, drop 100 on a zip. All I see is blue faces, you would thought I was a crip. I don't say a word, got my fingers to my lips. Juro, velho. Gente, como tudo na minha vida, nada pode dar certo 100% de primeira, deu errado. Porque a caixinha... Porque assim, a gente tinha feito o teste, a Letícia tinha feito o teste antes de comprar todas essas caixinhas aqui, ó. Tá vendo que são as caixinhas de acrílico?
Que aí o quebra-cabeça fechadinho assim, pra ser tipo um suspense, né? Só que não coube, porque a gente descobriu que os recortes do quebra-cabeça é diferente. Então, às vezes, uns têm os recortes maiores do que os outros. E aí, não deu. Aí, qual que seria a outra opção? Colocar no saco. Aí elas estão querendo que coloque no saquinho. Não, estão querendo que coloque. Eu queria que fosse essa mesmo, economizar, gente. Poderia colocar essa. É, gente, vamos pensar numa gestão. Da mala com a corda aqui. Quando você já tá mandando balde pros outros. Faz assim. Gente, olha, já não basta a estética tá podre. Já ainda vai mandar o quebra-cabeça desse olha jeito. Aí, ó, parecendo sempre lembrancinha de festa de criança de 5 anos de idade. Por mim, já mandaram inteiro. Também acho. Que aí o influenciador não tem o trabalho de montar. Por que não leva eles assim? Ah, não, no saquinho vai ficar feio, gente. Eu não tô conseguindo. No montado já, velho. Boa noite! Estamos usando a sua casa por um momento, tudo bem? Como é, você. Também. Como é que tá aí a produção? Deu errado. O que deu errado? Deu errado, guys. Olá. Boa tudo noite. Bem? Quebra-cabeça não tá cabendo. Não tá, foi o que a gente já imaginou, gente. Porque aqui, eu tenho que contar pra vocês que parte desse press kit foi idealizado por ela, quem tá? Porque ela deu ideia. Não ia eu te ouvi. Eu te ouvi. A Letícia fez o teste, mas deu. Mas a gente mas descobriu que... testado, gente. Eu também te ouvi. Mas pra caber, a gente fez assim também, ó. Mas sabe que quer? Os cortes são diferentes. Cada quebra-cabeça tinha um corte. É diferente. Eu testei pouco. Aqui, ó. A medida que vocês vão fazendo assim, ó. Aqui vai abrindo espaço. Porque quase tem mais pé. Tem uns que não. Tem não, que é maior. Usado. Não, mas à medida que vai batendo aqui, ele vai... Melhor se bater tanto. Não, precisa nem na cara. Oh, mas deu uma ajeitada. É, ele vai assim, que ele vai assim, aqui, ó. Oh, oh my God, oh my God, será que vai dar? Então, tanto que eu vou ter que socar o meu aqui no chão. Por que que eu inventei de colocar isso aqui dentro? É, eu falei pra comprar uma caixinha maior. É, mas a gente também não disse. Não existe a caixinha que você falou pra comprar, dona Rose. É porque, gente, a Letícia tá encarregada de comprar tudo, então a culpa é minha. Ai, não, gente, sério, eu não... Eu quero chorar agora. Eu não tô achando graça. Eu não tô achando graça porque você é enchendo, ó. Você está achando que as pessoas vão montar isso aqui? Eu acho que tem gente que vai montar sim, montar. Me jure. E se for uma pessoa que montar e não pode falar que tá faltando peça, Vitória? É isso que fica faltando você peça. Você não pode. Aí é uma marketing, uma aí você fala, então venha buscar é a peça é o copo faltante. Cheio, o copo vazio. Você tem que olhar é, o copo é cheio. Olha, gente, enquanto eles estão ali, ó. Triste, chateado. O que eu te fiz, mano? Acabaram de brigar. Eu vou chorar. Olha aqui meu olho lacrimejando. Me chamou de amiga, mano. Oi, amiga. Você tá com o olho cheio de lágrimas por quê? Porque ela tá depressiva. Eu tô mal hoje. Ela tá triste. Amém, gente. Vamos comer, né? Vamos comer, coquinha, comer. Ai, mano, tá vendo? Tá na hora de comer. Não, Letícia, você coloca... Não, passa... Cola. E faz as coisas direito, velho. É a segunda vez que você erra. Eu não rasguei. Faz as coisas direito, mano. Mas aqui, olha lá. Olha o trabalho que você deu lá pros velhos. Eu vou chorar de verdade. Cumpre o documentário. Cumpre, por favor. Eu só quero que você cumpra. Ajuda. Pelo amor de Deus. Senão isso não vai ter valido a pena. Gente, atualizações pra vocês. Agora são 00h, exatamente. Durma bem. Atualizações é o seguinte. Conseguimos adesivar todos os baldes. Ó, todos os baldes estão com os adesivos. E conseguimos desmontar todos os quebra-cabeças e colocaram no saquinho separado. Enquanto isso, gente, eles continuam ali. Tipo assim, pra desvendar até agora, pra desvendar qual era a peça do quebra-cabeça que tinha ficado. Meu Senhor Jesus. Vamos tá desistindo, galera? Vamos tá todo mundo dormindo? Não, não vou
Ô, gente, juro, isso tudo pra descobrir qual que era a peça que tinha colocado errado, que a Letícia tinha colocado errado, pra gente saber. Que aí aqui só o que faltar, a gente vai ter que contar todos os pacotes que misturou pra ver se tem 120 peças pra saber de qual que tá faltando. Uma hora da manhã, eles acabaram de montar. Agora, cadê a peça que tava faltando? Não tá, não tá. Mas aí a gente vai ter certeza que ninguém vai receber errado. É, mas e o resto? Porque tem peça. Passa a roupa, meu pai lá é pé. Desculpa, Letícia, tá fazendo. Não, mas aí, mas aqui, e o outro que tá faltando? Letícia, vem cá, você não é a Letícia. Quando começou a montar, tinha duas peças faltando. Tinha duas peças soltas. As duas peças eram no quintal. E aquelas duas peças que estão soltas ali? Aquela ali é pra colar aqui. É pra colar. Tia, deu certinho aqui, viu, filho? Papai e mamãe te honram aqui, tá? Gente, eu vim mostrar pra vocês. Eu não sei se eu tô conseguindo falar direito, mas como é que é eu chegando nos lugares agora? Olha isso, mano. Pode uma coisa dessa. Eu vou ficar muito triste quando eu devolver o carro do Wesley pra ele. As meninas nem tanto. A Natália, ela vai ficar muito feliz, porque ela já mandou um áudio falando assim: eu não aguento mais, eu quero que você devolve o carro. Wesley, pega esse carro de volta. Ela tá nesse mood. É isso, menino. Wesley podia tanto dar uma mensagem quando tá precisando do carro. Não, ele não tá, amiga. Ele não tá. Vocês ficam falando isso, mas quando não tiver o som, vocês vão sentir falta. Você vai, amiga. Eu tenho certeza que você vai, mano. Bom dia, gente. Na verdade, boa tarde, né? Estamos aqui mais um dia. Hoje viemos aqui no Shopping Contagem, que é onde vai ser o pré-lançamento aqui em BH, né? É porque BH e Contagem é tipo... Pra quem mora aqui em BH sabe que tipo Contagem, tipo, você deu três passos, você tem Contagem, deu outros três. Contagem é BH. É tipo assim, a gente tem esse negócio assim, sabe? Quem for de Contagem, não briga comigo, mas é porque realmente, tipo, é muito perto, assim. Então, na minha cabeça, é tipo o mesmo lugar. E aí, o lançamento vai ser aqui no Shopping Contagem, né? O pré-lançamento pra galera, pros influenciadores e pra vocês também. É, os fãs que a gente vai sortear vai ser aqui. Hoje a gente veio fazer uma visita. É teoricamente uma visita técnica, que a gente veio ver como que vai ser a ideia, ver a sala também, como que vai funcionar no dia. E aí hoje a gente veio fazer essa visita junto com a galera aqui do shopping. Eu tô muito... Aí eu trouxe as minhas assistentes. Eita! Só que hoje elas estão sem a blusa da Julie Molina Produções. Não tem, amiga! Você nunca deu, Julie. Ela não foi, né? Tá dentro de uma caixa, mas a gente fez, gente, juro. E é isso, man. Let's go! Let's go! Amém. Tá animada pro lançamento? Eu agora, né? Porque impede. Essa palhaçada. Tá animada pro lançamento? Não, tô demais, ó. Que isso, bora. A Letícia era com o coração tristona. Que animaçona. Não aguenta mais, eu acho que a gente tá mais ansioso pra acabar e a gente não precisava viver isso tudo, mano. Mas o problema é esse, é porque é um negócio legal. Só que a gente vive a parte chata. Então, gente, finalizamos, olhamos tudo. Ai, gente, agora parece que meu coração tá um pouco mais agitado e ansioso do que antes. A gente veio passar os últimos detalhes, aí a gente também tava finalizando onde vai ser o tapete vermelho pra galera tirar foto, pra vocês tirarem foto, iluminação, essas coisas todas. E é isso, agora... É no dia mesmo que a gente vai ver os negócios acontecer. Natália, tá tudo certo, né? Jejum, amiga. Jejum e oração? Vambora? Mande notícias do mundo de lá. Ô, gente, é um tira press kit, é um bota press kit. Agora nós estamos levando tudo lá pro meu apartamento, porque o envio vai ser do correio lá perto de casa. Então a gente tá tendo que levar, porque a gente tá indo comprar as outras coisas e agora tem uma reunião. Então, assim, só pra vocês entenderem que ao mesmo tempo a gente tá acontecendo tanta coisa que eu nem sei. E aí, o carro do Wesley tem um som. Eu quero ver como que a gente vai fazer pra fazer o envio disso. Porque se fosse meu carro, gente, a capota já tacava tudo. Uma vez anda só que eu levava tudo. Deus, não. Ai, Deus, não. É o tijolo, amiga, pelo amor. Let's go, man, let's go. Olha lá o carro do Wesley. Gente, juro. Bem, eu juro que eu tô cuidando bem cuidadinho. Eu falei pra você pegar de volta. Nossa, como pé. A distribuição aqui não tá nem dando, mano. Olha isso, gente. Praga! Isso aqui vai onde? Cabeça. Vamos tentar pôr aqui nesse canto, amiga. Tenta enfiar ali naquele buraquinho. Na minha cabeça. Ok, man. Vai, viu, Julie? Vai, vai. Coração de mãe esse carro, mano. Dá uma puxadinha nele aqui na frente. Eita, meu Deus. Gente, desistimos do saco preto porque não tem. A nossa opção vai ser essa. A nossa opção é que a gente que a gente testa na loja, gente, se dá certo ou não. Eu tô cansada de testar em casa, mano.
Se colocar nas mãos da Letícia pra testar, nós vamos chegar e não vai caber. Ah, amiga, esse dá é porque tem o plástico atrapalhando, você sabe, né? Ah, cabe demais. Vai fechar, Julie? Não vai, mano. Foi nessa daí que eu levei o pote em preto, tá? Pera aí. Foi nessa daí que eu levei a caixa preta. Calma, gente, a gente vai fazer um teste real. O cara não vai entender nada. Mano, que tanto de peça. Quem que inventou de fazer um quebra-cabeça? Você que queria 120 peças, poderia ser 40. Ah, amiga, velho, você acredita que não... Não, vai... não é possível. Ó. Fechou? É isso, é esse. Olha lá, vai ficar assim, ó. Não, doido demais. O povo vai achar o quê? Que é droga, mas é só um quebra-cabeça mesmo. Porque o outro que tem é só esse tamanho aqui. Eu acho que vai ficar muito grande. Gente, desistimos das sacolas. Descobrimos algo muito mais legal. Tudo culpa da Letícia por ter me apresentado isso e porque a ideia é genial, porém é muito mais caro. Então, vocês não estão entendendo o tanto que eu já gastei só nesses trem. Baldinho é o trem que tá ficando caro. Mas tudo bem, a gente decidiu colocar dentro disso daqui, que é essas caixas de o quê, amiga? Material infectante. Olha isso, mano. Olha isso, abre. A nossa ideia é colocar, porque tá vendo? Ela vem assim, ó. E aí já parece uma estética meio podre. É, ó. Já abre aqui, ó. Manusei com cuidado. Aí a gente pensou em tacar o quebra-cabeça desse jeito mesmo. Taca aqui, vapo, fechou. E aí eles vão ter a experiência de abrir e tá tudo... Olha isso, gente. Eu amei. A gente vai tentar colocar isso dentro do balde. Vamos você levar dessa. Você joga seringa fora, essas coisas. É, de... é entendeu? E representa a casa, porque a casa é meio radioativa. Pegamos todas e ainda não foi suficiente que eles foram pegar lá no estoque, gente. Olha isso, mano. E ela vem até embrulhadinha, gente, porque esse daqui é pra hospital. A fisioterapeuta que me explicou. Tá bom, obrigada, viu, amigo? No fim, a gente decidiu levar a caixa do que os plásticos. Beleza. É... Não faz sentido nenhum. Não faz sentido nenhum, né? Mas tudo bem. Se quiser, já vai vir na casa. Vai vir as 30 pra você. Ah, então é melhor. Obrigada. I've been on ghosts as a kid. Now I got us for the kids. Where I get one of you sick. Keep making that money flip. I've been on ghosts as a kid. Now I got us for the kids. Gente, atualizações pra vocês. Deixei a Letícia lá, mas porque minha mãe chegou. Chegou reforço. Logo as meninas estão chegando também pra gente conseguir terminar. Que a gente já precisa fazer os envios amanhã. Porque aí vai faltar, teoricamente, as datas que a gente projetou, né? Tipo, vai faltar 3 dias praticamente pra que todo mundo esteja recebendo o presente. Vai fazer sentido na divulgação. E pra vocês terem os spoilers, enfim. Aí eu tô correndo pra treinar. Que vocês sabem que eu tô no meu projeto. Eu tô muito focada pra vocês verem que eu tô focada. Entendeu? Pra vocês não acharem que é meme. Aí eu tô mostrando esse vlog. Vocês não querem, tipo, vlog, né? De uma hora pra ver tudo em tempo real? Tô mostrando. Tô treinando aqui perto de casa. Tipo, literalmente, só descer o morro. E assim, o meu treino, ele é bem rapidinho. É tipo 35 minutos. Literalmente, 35 minutos. E é isso. Eu tô na dieta pra secar. Tinha ganhado muita massa. Que vocês ficam até, inclusive, comentando. Meu Deus, Júlia, o que você fez? Eu não fiz nada, eu só como normal e treinei, né? Já tem muito tempo que eu tava treinando. Tinha parado, inclusive, mas eu sempre me exercitei muito. Eu gosto de fazer exercício físico, faz bem pra minha cabeça, sabe? Porque senão eu surto também, né? Vocês sabem. Inclusive, vocês ficam comentando no direct, enfim, quando eu posto stories sem a aliança, gente. Mas é porque eu não consigo treinar de aliança, eu acho que estrago o anel. Eu fico com dó. Eu sempre treino sem aliança. Só pra vocês não... Me and my bros do roll new keys, no deal, we been at toys. Been at checks. Me and my bros just got on God, I swear we been at next. Um momento, você vai comer os matos, Muli? Sim. Ô, gente, juro. Pois começamos. Isso é de verdade. Não é, mãe. Folha seca. Mãe, mas é folhas secas. O moço falou que era sintético, amiga. Ah, gente, é sintético. É tudo depende de como a gente vê, entendeu? Olha que bonitinha as plantinhas. Olha isso. A minha mãe tá julgando o pano, gente. Ela tá achando que eu peguei pano usado pra dar pros influenciadores. Mas explica que o pano é novo. É só pra vocês entenderem, o pano é novo. Enquanto isso, tô aqui fazendo comida pras dondoca. A Natália deve vir aqui depois também, que ela tá na igreja, depois ela deve vir pra cá. Tô aqui fazendo, olha lá, ó. O cardápio de hoje não é tão legal pra vocês verem aí, pra tentar reproduzir em casa, que é coisa meio fitness. Mas é macarrão de abobrinha, gente. Ó, por olho, parece ruim. Mas eu juro que fica gostoso. E aí eu tô fazendo arrozinho, pá, franguinho aqui. E enquanto isso... A gente, juro, fiquem até o final pra vocês verem o desfecho. Eu sei que no início desse vlog foi uma loucura. Vocês estão vendo só o lado caótico, mas vocês gostam de acompanhar tudo 100%, então tô aqui pra mostrar a realidade. Tamo já nos finalmente? É. Eita! Eita! A Dilana chegou. Olha aqui, mano, do nada. Eu fui treinar, eu saí. Você viu que as coisas fluem quando eu saio, né, amiga? Ah, que é isso também, amiga.
Aí a gente já tá montando as caixas de envio, mano. Isso porque olha o tanto de volume que vai dar. Não, já não tem como andar aqui, ó. Já não tem como mais andar. Que notícias do mundo. Amone, gente, calma, só um momento. Meu Deus. Gente, tamo aqui, ó, colocando os nomes. É que a gente tá colocando os nomes à mão. A minha mãe tá sendo responsável por escrever os nomes, tá? Aí tá aqui, ó, galera, ó. Mari Maria, Christian, minhas filhas, Sunaica, Tedzinho, Luquinhas Oriores, Tubarão. Enfim, a gente tá escrevendo tudo aqui, mão a mão, pra ter um carinho a mais. Olha o balde virando antes de chegar pros ínfluos. Gente, juro, olha o que a gente fez com a entrada do meu pet. É isso, gente, é isso, é isso. Vambora? Let's go, marcha. Por que que eu invento, mano? Sempre vão me perguntar por que que eu invento. O correio vai fechar. Olha isso. Vai, Natália, eu cato, mano. Eu cato, amiga. Direita, vai. Direita, direita. Gente, tá aberto, vai. Ela vai matar a gente, mano. Ela vai matar a gente. A mulher do correio vai matar a gente. Direita, direita, direita. Aí você quer malhar, quer não sei o que, mano. Não sei se é ao vivo no limite, mano. Eu não aguento mais. Quase correndo atrás de mim, porque ele entendendo que eu tô com 3 caminhos de volta, achando que ia roubar. A mulher me pediu perdão, porque ela demorou 5 minutos pra imprimir. Não, fica pra ela. Aí eu falei, moça, não precisa. Desculpa pela minha amiga, não precisa me pedir perdão, sabe por quê? A pressa foi minha. Eu tô querendo despachar a coisa 9 horas da noite. Aí os caras lá morrendo de fome, não, eu não comi meu pão do dia, porque vocês chegaram aqui com 30 caixas. Aí eu falei, eu deixei ela lanchar, mano. Vou lhe comprar um sorvete. Deixei a mulher lanchar. A gente, juro, deu tudo certo. Ó, eu falei com as meninas que o correio fechava 9, mas eu sabia que fechava 10 pra elas terem a emoção. E aí, porque eu falei, vai dar tempo. Aí a gente chegou aqui 8h40. Você sabia? Eu sei do meu relógio, É porque se eu falasse com a Natália que o correio fechava 10 horas, ela ia andar na velocidade 10 e nós ia chegar aqui 9h30. Aí a gente chegou, mas nós chegou 9h40 e agora são 9h30 e já fez tudo. Mano, de tanto que eu acelerei. Vencemos, né? Vambora! Agora parece que a gente foi, mano. Não, pelo menos. Tá feliz. Quantos por cento de quanto que a gente tá vencendo hoje? Sei, amiga, eu tô brava ainda, mano. Let's go, let's go! Não vai embora, não, fi. Tem muita coisa pra viver ainda. Tem muita coisa pra viver. Nossa, tô com vontade de chorar. Eu também. Por que você não falou que era 10 horas, mano? Eu tive um burnout na rua. Gente, agora elas estão chegando. Atualizações pra vocês, porque foi um surto no shopping. Eu não atualizei vocês. Foi uma loucura, tava cheio de gente. É, não atualizou porque tava me trolando, né? É mesmo. Senta aqui. Agora elas estão contando pros pais que eu disse que o correio fechava às 9, sendo que fechava às 10. Vocês têm que viver no limite, aprender a viver com o tempo no limite. Não, e outra, chegamos lá 8h40 e elas falaram: não vai ter problema. Não, 8h40 eu tô abrindo a sua porta, meu anjo. Nós chegamos 8h48, eu olhei pra ela. Sério, eu tô com. Eu sei que vocês fecham 9 horas, mas me dá 5 minutos por causa daqui. Não tinha feito isso. Tem logística, que foi no segundo logística, né? Não segui, por quê? Deixa eu voltar. A logística não faz sentido? Não faz. Se eu não vou ter tempo pra despachar tudo, vou despachar que vai demorar mais. Sim, mas como não você é? Paga? Como eu você tô louca? Eu tenho 2 carros. Ah, obrigada. Não, ela não. Obrigadão! Obrigadão! Mas deixa eu explicar agora. Eu tenho 2 carros, a gente não. Quando que a gente vai comer, mano? Buscar. Eu quero jantar. Isso é meia-noite. Faz aqui, não, pai. Aí eu ia ter que tirar de qualquer forma. Não, eu ia tirar enquanto. Estão convivendo muito. Não ia dar igual. Dava, ô gêmeas, lacração, bora comer? Claro que daria, eu ia levar ela tudo mais. Aí, enquanto ela imprimia, eu só ia caçar 4 caixas dentro do carro. Ô gente, vamos jantar, eu estou com fome, pelo amor de Deus. Chega do dia. Agora meu pé levantou um ponto que eu tô brava. O quê? Porque a mulher da impressão sabia que o correio fechava 22 e ela não me avisou. Não, gente, mas é porque a gente. Então, e ela ainda me pediu desculpa. Eu não
te desculpo mais. Fala, Mê, bom dia. Eu já tô perdida nos dias aqui nesse vlog. É, estamos indo nesse exato momento pra São Paulo. E assim, é, vai eu e os meus amigos, que vai todo mundo, obviamente, né? Vocês pensaram que é só eu, mas não vai, não. A gente tá indo já pra estreia que vai ter em São Paulo. E aí a gente volta, tipo assim, vai ser um bate-volta louco. Porque a gente vai pra poder ir na estreia de São Paulo, pra já voltar já pra ir na de BH e ir com vocês. Então são três sessões, assim, tipo, uma atrás do outro. E aí a gente vai fazer um bate-volta em São Paulo. E é isso, Mê. A Letícia, no caso, vai ser a única pessoa que não vai com a gente, tipo, agora, né, nesse dia, porque ela tem prova na faculdade, amanhã. Então ela vai de avião, porque a gente tá indo de carro, pra poder levar as coisas, enfim, tem umas coisas também que a gente precisa trazer pra estreia de BH. Então a gente teria que ir de carro de qualquer jeito. Gente, atualizações pra vocês. Vai mais uma pessoa aqui atrás. Aí falaram assim, não, porta-mala vai o carrinho, que nós vamos trazer um carrinho de obra aí. Vai, que faz parte do cenário. Vai. Eu quero que vocês me expliquem onde que vai esse carrinho de obra. Aqui em cima. Que saudade da minha tona. Se fosse lá, ó, já colocava na caçamba e já ia, mas não dá, mano. E ainda tá cheio de mala lá atrás, não tá cabendo nada no porta-mala. Eles juraram que a gente vai fazer caber um carrinho de obra. A mala da Vitória vai caber. A Vitória vai em cima do carro aqui, ó. Paramos aqui pra buscar a Vitória. Minha mãe trouxe meu kit de primeiros socorros. Eu tinha comprado uma água de coco pra poder trazer, tinha esquecido lá em casa ontem, ó. Aí ela veio trazer aqui. Porque quando eu viajo, quem cuida da mule? Minha mãe e o Igor. Fico os dois divididos. Oi, perfeita! Tá animada pra viver 8 horas aqui dentro comigo? Aqui, onde que vai o carrinho de mão que a gente... Exatamente, é isso que eu tô refletindo. Aonde a gente vai pôr um carrinho de mão? Amiga, não cabe, mano. Não cabe. Me juraram que ia caber. Qualquer coisa a gente volta. Empurre eu dentro. Gente, a gente tá fazendo uma aposta. Agora sim, tamo indo. Vamos pegar a estrada agora. Nós estamos fazendo uma aposta aqui. De quanto tempo a gente vai ficar sem brigar dentro desse carro durante 6 horas, mais ou menos, até São Paulo, entendeu? A gente tá fazendo um chute e a gente tá fazendo uma estimativa. Gente, eu não sei nem que vocês estão fazendo estimativa, que a gente tava brigando aqui. A gente, quem que briga sozinha aqui, mano? A Vitória. Mano, ela que já tava brigando com todo mundo. Brigando? A Natália confirma que cabe um documentário dele. Cabe um documentário num pendrive, gente. Num pendrive cabe o quê? Uma coisa leve. Amiga, não tem um documentário que vai passar no cinema. Um pendrive de 1 tera. Aí é HD, amiga. Agora, se é de 1 tera, é HD. Vambora, família reunida. Ô, grupo feliz. O Carlos, ele já tá numa felicidade que dá pra ver no olhar. Se colocar uma musiquinha aqui, Aline, com ele na janela, vamos fazer um clipe? Notícias no mundo de lá de explica. Ai, não, essa música não, hoje não. Tá chegando pra gente parar pra almoçar. Ele Paramos aqui pra fazer a troca de motores. Mas Deus já enviou a frase: nenhum de nós é tão bom como todos nós juntos. Isso vale para todo esse grupo. Ó, gente. Carlos, peraí. Gente, teve que houver essa troca porque a Natália não queria trocar porque ela gosta de dirigir na estrada e ela desestressa. Só que o Carlos vomita. Aí, tipo assim... Baby, I don't understand. A Natália deu uma sobrada, porque o Carlos dá uma vomitada, ele já tava ali a tempo de descer do carro e ficar na estrada e não chegar em São Paulo nunca mais. Mas vamos lembrar da nossa frase? De nós é tão bom como todos nós juntos. Amém, vamos. Olha, nós paramos o carro no meio da... A gente vai tirar a foto da nossa frase. Combina com a gente. Gente, a gente precisa de alguém pra tirar uma foto nossa. Gente, juro, a gente pediu pra tirar. Amigo, você tira uma foto pra gente? Rapidinho. Gente, eu queria mostrar pra vocês que a gente chegou na casa da Su. Opa! Apresentação pra vocês. Su trabalha na agência que eu sou agenciada, então ela cuida da minha vida, assim, tipo, 100% do dia é ela que está cuidando da minha vida, entendeu? E é a primeira vez que a gente veio visitar a Su aqui em São Paulo, que ela deu hospedagem pra essa gangue. Coragem é corajosa, ela. Sabe o que é o melhor de tudo? É que não deu tempo nem de chegar, eu juro, gente, eu tava gravando esse vlog pra você, eu falei assim, vou só colocar a mala em cima. Tudo bem, tranquilo. Virei, desci a escada. Eles já estão tão íntimos que eles já... Eles meteram um carro.
Esse é o Bob, esse é o Kevin, esse é o Stuart. Tá bom. E aí, gente, olha lá, eles estão tomando um cafezinho. É porque a gente não tá acostumado, né? Nossa, vocês são muito momento falsos. De tranquilidade, mano. A gente tem que aproveitar. Tá, gente, para com isso. Quando que vocês sentaram numa mesa pra tomar café, mano? Amiga, lá na sua casa a gente só casa não tem nada. Não tem cadeira lá na sua casa abandonada. Cara, lá não tem nada, né? Você sabe. Não, que não tem como. Nossa. Biscoito baiano. Olha, me venderam como biscoito baiano. Ó, os baianos que tá aqui assistindo esse vídeo, pelo amor de Deus, se não for baiano, é ela que foi enganada. a gente não sabe, a gente não entende. Lá no nosso país, Minas Gerais, não tem isso. Se não for baiano, o povo vai xingar. Poxa, a gente, vai aí a gente processa o mercadão de lá. A gente liga pro mercadão lá de Vitória. Tem gosto de maracujá? É maracujá? Mano, não tem gosto de maracujá. Não, mas... não é bom. Não, não é bom. Esse aqui não tem é uma... até uma nota 3. Esse coraçãozinho é gostoso. Gente, sempre pode piorar. Isso aí é bom. Suelen me apresentando uma coisa que eu nunca em sã consciência faria na minha vida. Isso aqui é suco de banana com o quê? Meu Deus. Mano, o que... Não, mas aí você vai ter que ensinar a gente a fazer. É a banana da banana mesmo? Tipo, a banana amarela? E você amassaga e você bate com um limão? Não, impossível. Não, pelo amor de Deus. Silêncio. Cheiro de banana. Graças a Deus, graças se tivesse Deus. Cheiro de... Que bom. De morango. Com gosto de tamarindo. Horrível. Nota, não tem gosto de banana. Tem gosto de loucura. Tem não. Cheiro de banana, mas calma. Tem gosto de cereja. Tem gosto de limão. Não tem gosto de banana, tem gosto de limão. Só um momento. Parece uma limonada, levemente. Só um momento, com porque notas quem julga muito vai julgar. Apenas o suco não, que eu julgo, não tá, é ruim, gente? É. Não é ruim, Ju. Ai, mas a cara não é bonita. Não, mas não é nem o cheiro nem a cara, mas ô, é ô, gente, eu como de tudo. Eu sou a pessoa menos chata com essas paradas, mas aqui. Vai, amiga, toma, não é ruim. Nossa, parece aquele cheiro xarope de garganta. De cheiro de casca de banana podre. Aí sim. Ai, quando ela tá ficando não, preta, mas... assim, tipo, muito madura, é isso mesmo. Peraí. Sueli, perdão. Não é criticando seu suco, mas... Nossa, mano, é horrível. Não é horroroso, mano. Não é horrível, é exagerado. Amiga, tem gosto de... Sabe o xarope de morango? Não. Agora é xarope daquele tipo que é aquele xarope transparente. Não. Não, bebe direito. Oh, Tem gosto de... Tem gosto de banana com limão, velho. Tem gosto de banana. Tem gosto de limão. Eu acho que a gente julga pela banana. A banana é muito cremosa pra ser suco, gente. Que não tem dá. Gosto? Não tem gosto de banana. É de banana. Gente! Estão querendo me colocar como louca. Faz suco de banana com limão em casa, sei lá. No finalzinho tem um gosto de banana. Sim, tem gosto de banana, sim. Tem gosto de banana. Eu e a Natália estamos muito alinhadas com gosto. Dois contra um, você tá perdendo. Não, e não é ruim. Não é ruim. Não é ruim, Júlia. É azedinho. É azedinho. Vai, vai, vamos pra próxima. Ô, gente, não é que é bom também, né? Não é que é bom, não é que é ruim, mas não é bom. É bom sim, é diferente. Eu gostei, eu tomaria. Mas não tomaria com comida. Não é ruim. Mas não é bom. Tipo assim, você coloca... Eu sinto mais do pão, velho. O pão com mortadela e esse suco. Mas eu não falaria que era de banana com limão. Ô, gente, só pra vocês não ficarem falando assim, nossa, ela vai na casa dos outros, não quer dizer, só foi degustação de coisas exóticas. Vocês não vêm falar aqui nos comentários falando, nossa, tá na casa dos outros e tá maltratando, tá falando mal. Eu não tô, não. Porque eu sou sincera com as coisas, mas assim, a falou que é muito ruim, não é? Não, ficou muito gostoso. Aline, conta o que eu falei ruim, coloca só agora. É muito bom esse surto. Oi, a gente tá no primeiro surto do dia. Primeiro surto desse dia, porque dos outros já teve mais. A mulher do cinema, a moça do cinema, 10h15. 10h15, falou que a gente tinha que estar lá daqui a meia hora. Só que esqueceu que a gente tem São Paulo. E São Paulo, se tipo 9 km é uma hora pra chegar. Uma hora. Mas vai dar certo, cara. Agora é o quê? 10h27. A gente tem o quê? 30 minutos pra chegar lá. Primeiro surto do dia vivendo no limite, cara. Mas hoje é um grande dia. Eu acho que vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Eu acho que já deu, já deu. Minha preocupação era realmente ver como que a Julie ia se levantar hoje. Porque a gente... A gente é um surto, né? Mas ela tá tranquila. Bastante ansiosa. Mas amiga... Já deu tudo certo. E agora é só fazer o teste dos vídeos lá no cinema. Vai dar tudo certinho, mas não é nenhum problema. Amém, porque no contagem deu errado, você sabe, né? É, fiquei sabendo. Deu muito errado. Mas aqui vai dar tudo certo, vai dar tudo certo. Gente, a gente tá aqui no cinema.
viemos fazer o teste. É Kiki Shopping. Rico, mano. Eu nunca vi uma loja de água de cabana. Eu acho que não passaria nem na porta. Carlos, a Júlia tá ficando linda, mano. Olha isso. Ai, vai ficar perfeito, amiga. Inacreditável, cara. Quando a gente chegou, o pessoal tava montando as coisas aqui. E a gente já tava extremamente emocionado com a montagem e tal. Mas a gente desceu. Tá tudo pronto. E já tá tudo pronto, cara. Tá muito lindo. Tá. Sério, tipo assim, eu não tô real chorando. Falar. Não tem nem palavra pra falar porque. Tá muito top. Tá muito perfeito, cara. De tudo que a gente passou, sabe? É a realização de tudo que a gente viveu esses dias, tem vivido esses meses. Tá muito lindo, velho. Tá muito lindo. Eu acho que Julie vai ficar louca. Vai ficar vai louca. Vai mesmo. Louca, louca. Cada detalhe. Nossa, o backdrop tá sinistro. Olha isso. Tá muito lindo. Tá muito lindo. Muito lindo, real. Chegou o grande dia! Gente, é a segunda vez que a Vitória chora de burnout, ela não aguenta mais. Amiga, o que que é? Você vai falar que você não aguenta mais que eu incrio o evento? Gente, toda vez a Julie cria uma coisa e a gente tem que parar. Aí a gente vive essa coisa aqui. Nossa, nem as pragas do Egito vieram todas ao mesmo tempo. Agora eu tô chorando. Tá chorando. Amiga, chegou! É hoje, caraca! Eu tô muito feliz, eu tô desesperada. Gente, seguinte, agora sim todo mundo tá reunido, só falta a Sofia, que ela é sempre a última, né, gente? Ela chega sempre atrasada, mas tudo bem, ela tá chegando. Ela tá no ônibus, em breve ela chega aqui pra completar o time. Todo mundo muito feliz, vocês podem ver na cara e nas reações. Letícia acabou de chegar, ela já tá querendo ir embora pra BH de novo. Ali já tá nos skincares e é isso, gente. Hoje, mais tarde, acontece a primeira pré-estreia, que no caso é aqui em São Paulo, vocês sabem. Eu tô muito, muito ansiosa. Carlos e Natália, como vocês viram aí no vídeo, foram lá antes que a gente, então eles já viram como que tá tudo, eles conheceram o shopping, esse shopping que vai ser a estreia, eu nunca fui, então eu não sei como é. E aí eu tô muito, muito, muito ansiosa. Eles falaram que é, tipo, muito chique. Inclusive, o Carlos falou assim que passou lá na Louis Vuitton pra comprar uma roupa pro evento de hoje. Uau. Aí eles acharam que o Carlos era... Tá no kit. Amiga, e como foi as compras lá na Louis V? Suave. Eu vou ter que vender meu carro pra pagar a primeira parcela. Não, primeiro, quando ele chegou lá, a gente chegou lá, eles perguntaram assim: uai, vocês são funcionários do shopping? Oh, tá bom. Aê! Denúncia, denúncia. Eu não entendi. Oh, eles foram muito cara de pau. Chegaram, vocês são funcionários? Vocês trabalham aqui? Não, mentira. E a gente tava no caixa comprando. A gente tava comprando. Na Louis Vuitton? Não, aí é fora. Comprando. Aí quando vai ver que tava comprando, tava na farmácia comprando. Não, pra falar que não entrou no shopping e não comprou nada, passaram na farmácia e comprou um Trident. Gente, é sobre isso. E o Trident tá caro, viu? Mas confundiram a gente com... Olha só, gente, olha que ódio. Mas enfim, o que que acontece? É, eles viram antes, então assim, a Natália passou uma emoção pra gente, que a gente já tá louco, na maior loucura do surto da vida. Isso porque, assim que acabar a estreia aqui em São Paulo, todo mundo vai embora! Mais 8 horinhas juntos, chorando! A gente vai chegar e ir direto pro shopping. Direto pro shopping, pra passar o treino lá. Enfim, então, pra vocês entenderem a loucura que a gente já vai sair daqui direto. Pra todo mundo chegar a tempo, porque é amanhã e depois de amanhã tem as estreias lá. É isso, man. Let's go, tá todo mundo feliz, tá todo mundo animado. Vai dar muito bom, vai dar muito certo. Vamos fazer um grito de guerra de que vai dar tudo certo? Vamos. As pessoas estão trabalhando, né? 3, 2, 1. Qual que é o quê? É, casa abandonada. 3, 2, 1. Casa abandonada! Meu notebook! Vambora! Gente, atualizações pra vocês aparecendo assim agora, produzida, meu amor! Fala dela, gente, juro, eu fiz uma maquiagem e aí a Letícia tá me ajudando no cabelo. Sempre o meu cabelo, quem me ajuda é a Letícia, ela faz tudo, entendeu? Meus amigos, ela faz tudo, vocês já perceberam, né? Enfim, já tô maquiada, já tô pronta, a galera tá se arrumando. Como são muitas pessoas, a gente já começou a se arrumar cedo e ainda assim a gente tá atrasado, tá? Porque é muitas pessoas... Olha quem chegou! Mande notícias do mundo! De lá, diz quem fica. Tá bonita, hein? Gostou? É a primeira vez que eu cheguei. Pera aí, ela nem me abraçou primeiro. Ah, ela tá com a cara. Eu não tinha visto ela. Olha, eu tô aprendendo. É mesmo? Não, nossa, tá cheirosa.
Nunca fui tão humilhada na minha vida. Mas você tá feliz que a estreia é hoje? Daqui a pouco, amiga. Eu vou falar meu cabelo, que tá perdendo a ponta, pelo amor de Deus, sério. Amiga, eu queria chorar quando o cara virou e falou, você vai ficar 2 horas no Uber, eu ia chegar aqui 20 horas, tipo. Tipo, na hora do evento, aí né? Aí eu falei, mano, eu gastei dinheiro à toa, vim à toa e tipo assim, é isso, vou voltar com o carrinho, só pro seu carrinho. Vai então tomar banho, que você tem tipo poucos minutos, vamos, tá? Amiga, deixa eu separar. Let's go. Vamos ficar com a cabeça quente agora pra arrumar seu cabelo, porque a gente atrasa por causa disso. Por causa disso, deixa eu arrumar seu cabelo, mano. Vamos! Nossa, Júlio, não vai. É só assim pra vocês me verem nesse nível de arrumação. Você não né? tem postura pro cabelo que você quer. É verdade. É porque eu não consigo ficar aqui. Eu já vejo a galera chegando, mano, e eu desesperado com o seu cabelo envelhecendo. Gente, é porque eu coloquei o aplique, né, pra ficar bonito assim. Para de mexer, olha, eu não tô na hora. Mas pelo menos tá azulzinho, tá retocado. Ai, gente, a fotinha do meu namorado. Queria que ele estivesse aqui nesse momento. Oh, bora, minha. Sofia. Daqui a pouco eu volto aqui pra vocês. E aqui vai passar pra vocês poucos segundos, mas pra gente foi uma eternidade. Essas mulherzadas arrumando. Meu nariz tá afinando no ódio. Quer que eu faça isso? Vai vestir. Não, mano. Minha mão tá toda azul. Tô indo. Gente, acabamos de chegar no shopping. Nem mostrei pra vocês meu look direito, mas na hora que a gente chegar lá, eu mostro, gravo direito. Não, é porque vocês não estão entendendo o nível de chiqueza desse shopping aqui. E o melhor de tudo é que as pessoas estão me olhando com um olhar de julgamento do tipo, tá indo pra onde, meu amor? Como que eu explico até eu chegar no local do cinema aqui, tipo assim? Tudo bem. Gente, eu tô de salto, vocês estão entendendo o nível? Eu não sei andar de salto, ela gente. Ela quase caiu agora. Juro por tudo. Ela quase caiu agora. Eu não sei andar de salto, o problema é esse. Queria estar igual a Natália, assim, ó. Eita, como tá bonita. Dá um close aqui. Eu tô resolvendo um problema. Gente, a galera da minha assessoria chegou. Não, gente, juro por tudo. Eita, Júlio Molina. Tá muito bonito. Eita, taca. Muito chique, mano. Que isso, Carlota? Nossa, gente, tá muito chique, rapaz. Que chapa é esse? Se nós olhar pro lado, ele prende nós. A gente vai lá comprar o que a gente tinha que pedir. Exatamente. Isso, aí, olha o lookinho dele, gente. Todo de Calvin Klein. Eles vieram aqui comprar só um chiclete, foi caro. É isso, papais. As meninas estão vindo ainda, porque, gente, como a Sofia chegou depois, ela não conseguiu se arrumar muito rápido. E aí, elas já estão chegando também. Tá todo mundo lá pra cima. Então peraí que eu vou fazer isso aqui gravando, ó. Vamos gravar, ó. A galera não quer ir pra fila. Vai, amiga, vai, faz a fila. Vai você também, você faz fila. Vai pra fila, você também é fila. Você também. Todo mundo pra fila, ó. Fila. Vamos pra fila, galera. É pra fazer fila. Fila, Sofia. Acerta uma vez. Fila, vai. Tem que fazer uma fila. Ah, não. Vai ter que fazer uma fila, mano. Eu quero fila exclusiva. Você é a primeira. Você é a primeira. Por ordem, mas sem ainda é melhor que eu, tá? Então você é primeiro. É isso aí. Gente, os convidados chegaram aqui na festa. Amores, deixa eu falar uma coisa aqui pra vocês. Se você não comprar o documentário da Dilma, você que vai perder, meu amor. Você que vai ficar chorando, o problema é seu. Porque eu vou assistir. Se vocês quiserem, eu posso vender pirata. Você tem tudo lá. A Dani já tá fazendo a publi da Dilma. Gente, me fala uma coisa, João. O que vocês esperam? O que vocês estão esperando do documentário? Chegou em casa um tijolo. Não chegou pra mim, tá? Não chegou pra você, mas deve estar no correio. Deve estar no correio, porque mandou. O povo carregando ele carrinho. O que vocês acham que vai acontecer no documentário no primeiro episódio, tá? Porque eu falar pra vocês, os outros, vocês não estão entendendo, hein? Vocês não estão entendendo. Uma coisa meio macabra. Mas eu vou ser sincera pra vocês de casa. Quando a Júlia comprou essa casa, a primeira coisa que eu fiz foi ligar pra minha amiga Carol Bresolim e falar: a nossa amiga Júlia tá doida. Mas ela tava. Ela não tá. Ela sempre foi. Ela precisa de alguma bebida pra vocês ajudarem. Todo dia. Era uma novidade desastrosa, não era positivo. Gente, se vocês acham que vocês viram um terço do que aconteceu no documentário, vai mostrar o que ainda acontece. Porque o povo achou que ia acontecer, mas é todo dia uma coisa ruim. Tipo, nega ladrão. Todo dia eu abro o Instagram. Eu tô no muro. Ai, tô ladrão. Ai, meu Deus, ladrão. Vou encher minha cabeça. Back on deck on my fly. Gabi tá de prova, a Júlia. Gente, a Júlia é louca. Ela já me fez pegar cocô de cavalo e pôr na escada. No dia de madrugada, a mãe dela, ela acordou quase assim, a gente acordou. 5 da manhã, vou comprar na cama. Aí no dia seguinte ela tava catando cocô de cavalo, no outro pintando a casa da avó dela. Não ri, porque é verdade, você é assim. Aí do nada ela acorda, ela, vou no mercado central comprar um coco. Aí ó,
Gente, eles viveram metade do sonho. Só que agora os sonhos dela são um pouco mais altos. É tipo, ah, vou fazer um documentário, vou fazer um filme. Agora eu vou comprar uma casa abandonada e vou reformar. Dia 6 vocês vão poder assistir. Eu não vou dar spoiler. Eu não vou dar spoiler. Mas eu tô com medo. Eu acho que você tinha que dar um spoilerzinho só pra dar um. De terror. Se tiver surpresa no meio da sessão, porque eu tô tem com medo. Surpresa. Tem coisas esotéricas. Meu Deus. Eu não sei o que esperar de Julie, só sei que são sempre coisas muito grandes. Oi! Mãe. Cheguei no evento, tá? Eu sei que você vai ver isso depois. Mas assim, deixa eu falar uma coisa. A piscina da tua casa tá podre. Você veio fazer o documentário no Iguatemi. Você tá entendendo, né? A casa tá podre, é mas um shopping é um chique, entendeu? Exatamente. Nossa, mãe, a gente ama vocês. Tô com muito orgulho. Vai dar tudo certo, entendeu? Vai pra Netflix. Vai muito sucesso. A gente ama muito você. Beijo. Bom, gente, hoje vai acontecer aqui a pré-estreia. Ele tá lá já. Os convidados estão todos aqui. Tá todo mundo muito ansioso. Eu tô muito ansiosa. Porque eu fiquei sabendo que tem crimes nessa casa. Ela não quis me contar. Vocês entenderem que eu, a amiga, fala comigo sempre, não me contou, eu não sei o que é, eu vou ter que assistir. Mas rolaram crimes, quero saber todos os crimes, tá todo mundo aqui esperando na expectativa. Você tem que assistir. Always been me, I'm popping. I ain't really here for the gossip, nah. Blah, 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 yeah. Olha aqui, sabe o que é isso aqui? O quê? Vlog, uma coisa que você não faz há muito, muito tempo, gravar vídeo no canal. Nossa, deixa eu ver como é que funciona esse negócio aqui. É assim, gente, depois de muitos anos. Qual que é ela pra voltar? Eu sou a amiga que sente que fala assim, amiga, grava mais vídeo, volta pro YouTube, okay. Youtubers e tal. Ela é uma pessoa que mais me incentiva, que fala, vai, Dani, grava, não sei o quê, e eu não faço nada. Aqui, na hora que você assistir, você me dá o seu feedback. Eu quero a opinião sincera dela, porque ela é crítica, gente. Documentário? Eita, babá! Alô? Ai, você veio aqui, me caceta, peraí. Gente, vocês diminuíram? Não, eu só não cresci, pelo menos também. Gente, não, calma, eu tô com choque. Vocês estão menor. Não tô. Olha aqui, eu sem salto. Eu nem envelheci ainda. Filha, você diminuiu. Não, é sério. Não, o cabelo. Você não tem cabelo? Do bem? Hugo não veio, porque amanhã tem BH. Mas é, né? Olha quem vem, né? Gente, deixa eu contar pra vocês. Acabou a sessão, a galera já tá indo embora. E o que que tá acontecendo aqui? Vou mostrar. A produção tá desmontando, que vocês não acharam, né? Vocês não acharam que a gente não ia levar embora? E eles estão desmontando numa delicadeza que eu falei que a gente vai reutilizar lá. Que eles têm que chegar a tempo da outra. Vocês não perceberam nenhum erro aqui, não? É porque não tem um assento, amigo. Aqui faltou um assento, mano. Porque é um grupo meio desprovido da inteligência. Desprovido de inteligência, não. Porque desde o início a Vitória falou, tem crase. Eu falei... Agora me explica aqui, o que tá acontecendo aqui, só pra eu entender. Vou pegar a pipoca que sobrou. Porque, né? A gente tem que levar tudo que sobrou. Aqui gente, não. Juro, todo mundo indo pra BH com as pipocas que sobrou no carrinho. Vai levar o carrinho de mão pra BH. Vai levar as coca, vai levar tudo que sobrou. Amanhã, pros 200 convidados, vai ser as pipocas gente, daqui. Amanhã é pipoca dormida, tá? Amiga, juro. O tanto de coisa que sobrou, mano. Eu acho que a gente exagerou na comida, né? Lógico que exagerou. Mas é bom falar. É sobrado que fala. Melhor, é verdade. A gente gosta de fartura. É isso mesmo. Mande notícias do mundo de lá. Diz quem fica. Olha como que a gente vai embora pra BH. Amei, eu juro. Olha isso, mano. Não dá, mano. Eu ainda tem ali, ó. Mais 300. Litro, gente, vai ir, porque ele tá em pane. Agora isso aqui, isso. Amiga, não vai ter como, quem mano. Como que a gente vai levar isso embora, mano? Isso é lindo. Vamos despachar no busão, mano. Aí, Sofia. A gente leva a Sofia, embala tudo. E a gente, não, é mais barato o ônibus. A gente levar pra a Sofia pra rodoviária e pagar pra despachar mesmo, porque o ônibus leva isso. Aí a gente pode levar de carro, só que aí nós tem que levar. Mas lá pra você não ir de Uber, entendeu? É, porque eu não aguento carregar tudo. Óbvio. Mas como é que vocês vão levar se vocês já vão embora agora, gente? O que vão levar? Hoje, no Globo Repórter. Dá esse zoom mais. Dá mais. Seguinte, nem atualizei vocês. A gente saiu direto e foi buscar as coisas. Sofia foi dormir e Letícia também, porque a Letícia viveu uma vida muito perfeita hoje. Chegou do seu voo, foi para a estreia, voltou, dormiu, amanhã pega seu voo e chega talvez antes que a gente. A Sofia vai pegar o seu busão amanhã e chega também, mais ou menos junto com a gente. Ah não, a Sofia chega de noite praticamente, né? Não, ela trocou a passagem. Ah tá, então chega, ela chega... Chega em algum momento. Em algum momento ela chega, enfim. Vai chegar. A gente já tá aqui, ó, falta 5 horas para nós chegar em BH. Nós chega às 9:30 da manhã.
Era pra gente chegar antes, né? Porque a gente precisava chegar antes, mas não vai dar. Agora eu vou trocar a pilota com Carlota. Nós tomamos um Red Bull aqui, gente, mano. Eu preciso sair. Tá liberada. A gente tá falando. Eu e a Vitória tá falando que, tipo assim, juro por tudo. Tipo assim, olha como que tá a situação. Nossa, mano. Olha aqui, gente. A Julie tá amassando a lona. Eita! Vem, amiga, vem. Vem dançar um forró comigo. Peraí. Cuidado. Cuidado, não amassa a lona. Nossa, que saco. Olha o que tá tocando. Não é muito estrada? Nós vamos dar uma paradinha agora pra dar uma esvaziada. O que é? Dar uma limpadinha, é um clima, gente. Olha, vai caminhar. Vai caminhar. Olha aí, Vitória. Pelo amor de Deus, vamos acalmar. Eu e a Vitória, assim. Vambora, man. Vambora. Vitória. Ai, gente. Mulher, agora gente... é perigoso, ó. Não, amiga, é sério. Amiga, você não pode ir com esse trem dentro da sua cabeça, mano. Não, vai ficar aqui, ó. No momento, você vai ficar 4 horas, assim. Amiga, eu já vim 3 horas com um trem no meu ombro, assim. Vai ser só mais um. Calma aí, mas acabou não. Tem umas coisas pra pôr em cima. E a água e o buraco no chão. E a grama foi crescendo. Dentro desse ovinho tinha um passarinho. Tinha um passarinho. Mas e a grama foi crescendo. Chegamos, Mê! Aê! Nesse meio tempo, pegou a reta final pra chegar, nós pegamos um trânsito, gente, pra poder chegar, que vocês não estão entendendo. Nossa, velho, como que vai tirar os trem, mano? Agora é isso, chegamos. Preparado pra hoje à noite, acho que a gente vai entregar zero carisma, gente. Agora são exatamente 10h43, a gente tá, tipo, muito atrasado, no caso. A gente tinha umas coisas pra poder resolver. É isso, eu só queria dormir. Vambora. Gente, minha cabeça tá agarrada aí, velho. Oi, gente. Eu não tenho mais o que dizer. Sem palavras, real. Só em oração. Ela veio de salto, ela falou que não ia vir. Ela entrega o salto dela. Que isso? Em compensação, hoje a Letícia não tá entregando nada. Nem carisma, ninguém. Nem carisma, a cara de... Porque você chegou com a cara de tristeza, amiga. Ela veio brigando comigo. Tô com o que só pra dar um murro na Júlia. E aí, amiga, tudo bom? Tudo bom? Amiga, tá lindona. Gente, atualizações pra vocês. Eis que me apareço aqui agora nesse vlog. Vocês voltaram uns minutos atrás, a gente tava podre, triste. Eu ainda continuo podre por dentro, porque eu tô virada. Eu tô só pela glória, porque assim, gente, juro, teve que tacar muita maquiagem pra poder, entendeu? Realçar aqui o negócio. Natália, eu acho que ela... Meu olho, eu acho que, tipo... Já... Olha ele, gente. Ele já tá trabalhando. As coisas em BH, elas vão andando de formas diferentes de São Paulo, cardio, né? Já falei com os amigos, né? Em BH, faz os serviços das produções. É. Meu amigo, não era você que tava ali agora, todo chique em Sampa? Aí, glamour, ó, lá. Glamour de São Paulo não é aqui em BH também. Gente, acabei de chegar aqui. Dá ideia de... Opa! Gente, vlog, é YouTube. Ai, toma! Gente, só assim pro Gustavo. Mamãe tá ali, tá toda linda, produzida, coisa bonita. E a galerona que tá aqui. Todo mundo aqui doido pra ver a Júlia, pra ver o documentário. Passa aqui. Coisa tá bonita. E é isso, estamos na segunda noite de pré-estreia. Vamos ver como é que tem esse documentário, que eu acho que tá coisa bonita demais, viu? Vamos lá. Gente, estamos aqui na fila da Oi Todo Mundo. Tá muito cheio, tá? Inclusive, a nossa diva, Júlia Molina, tá ali. Tirando foto com a galera. E eu tô muito ansiosa, gente. Tô muito ansiosa pra ver. Tô com muita expectativa. Inclusive, é pra todo mundo assistir, tá bom? Não sei o que esperar, pra falar a verdade. Eu não sei se vai mostrar tudo. Eu não sei como a casa tá. Então, assim, aguardem. Aguardem que vem aí uma coisa muito forte. Ô, gente, eu cheguei aqui no evento. Achei que o Wesley Gonzaga tava aqui. Aí, na hora que eu vi, era quem? Bruno Campos? E aí, amigo, o que você acha que vai dar nesse documentário de hoje? Acho que vai ser da hora, tá ligado? Eu acho que, tipo, vai ser a revolução da engenharia. Realmente precisa, que a casa da Júlia precisa de um engenheiro ainda, que a gente ainda não tem. Mas aqui, meu filho, você não tá entendendo não o que acontece nessas... Você vai ver. Depois você vai, no final, você vai falar o que você achou pro pessoal. Gente, você não tem noção do tanto que aqui tá lotado. Olha só o tanto de gente que chegou. Isso daqui é tudo convidado. Fora o pessoal que tá aqui fora pra prestigiar a Júlia, fã. A gente, povo, tá querendo entrar também, mas hoje não é o dia dos fãs. Apareceu, dá oi! Oi!
que você tá achando amanhã, do documentário? Amanhã nós que vamos assistir. Você só conseguiu o ingresso? Achou, eu te vi! Eu te vi! Então amanhã vocês vão vir. Eu achei dois ingressos. Eu vi vocês o dia inteiro caçando. Ah, era vocês que tava com esse ursinho aqui. Ô, gente, juro, eu fiquei acompanhando a tour deles. São seis pessoas, nós conseguimos quatro, mas amanhã é cedo. Tem fé, ainda tem ingresso. Ainda tem. Eu falei assim, 9 horas, 10 horas. Só pra eu falei assim, eu chego aqui, mas não sai sem ingresso. Mas eu que falar pra vocês, quem conseguiu ingresso, a gente tá muito bom. Nu! Vocês até porque é minha amiga, não. Eu já vi em São Paulo, vi ontem. Mas eu tava... Mas, gente, vocês não têm noção, ficou bom demais. Depois vocês vão ter que ir lá no TikTok Séries e ver o resto, que só o primeiro episódio vocês vão ver, tá? A Júlia é a única pessoa que consegue colocar, gente, todo mundo de Belo Horizonte. Todos os influenciadores. Ó, dá um oi a quem chegou aqui. A Alexa. iPhone XR. Amigo, mais importante, você trouxe seu iPhone XR pra gravar? Não, agora é 14 Pro Max. Porque aqui não tá valendo pirataria, mas não, tá? Não vai chegar não, lá dentro e gravar. 14 Pro Max, não tem XR mais. Agora tem reboco, tem... Amém, Deus honrou, né, amiga? Deus honrou igual, só não honrou ainda o reboco da Julie. Você podia trazer, assim, pra ela uma honra maior, porque energia, né? Até então só foi a piscina e o muro. Mas, assim, Deus vai honrar que vai crescer mais coisa, vai. Deus vai mandar. Em nome de Jesus, ô glória! Ela já chegou, gente. Ela chegou, ela tá achando que é o quê? Não, você tinha que ser a primeira. Eu vou acabar o meu trabalho aqui. Você tinha que ser a primeira, que você tá fazendo aqui o quê? Prioridade, senhor. Prioridade. Pequena. Eita, como ela tá! Ô, vamos tá liberando espaço, hein? Ô, que vocês são? Aqui, vem cá. Vem cá, nega. Ah, não. Hoje ela é moça. É a mocinha. Hoje é a mocinha. Linda! Oi, gente! Oi, gente! Você não imagina quem já chegou aqui? Sem dar spoiler, é a pessoa que é protagonista. Isso. Protagonista. Do primeiro episódio. Olha o protagonista do primeiro episódio ali, ó! Bruna! Ele veio artista. Ai, meu Deus, eu não sei mexer. Olha, ele veio artista. Olha o look dele. Você, como protagonista, não deveria estar enfrentando essa fila. Tinha que ter passagem especial, tinha que estar lá da frente. Pode reivindicar o seu direito. Você tá preparado pra se ver? Tô, Tênis. Será que ficou bom? Ô, eu vou te dar um spoiler. A sua parte é muito engraçada. É demais. Todo mundo dá risada. Então tá bom. Você vai curtir. Depois você conta pra gente o que você achou. Eu vou esperar na fila aqui mesmo. Você vai esperar na fila? Assim como os meros portais? É. Ah, então tá bom. Na moral, você é o menino mais lindo do mundo. A cara de ator de novela. Gente, o que eu faço com esse menino? Look, I'm in line with the stars, I'm in sync with the earth. Ten toes deep, flower child from the turf. I never switch sides, like, even when I die, I'm a ride for the... Gente, a cara dela é igual o discurso de aniversário. Tipo, não pode falar, que aí não deixa ninguém falar o discurso. Gente, primeiramente queria agradecer a todo mundo que tá aqui presente. Vocês foram pessoas escolhidas a dedo pra estar aqui, pra prestigiar esse momento. E esse projeto, ele é muito especial pra mim, muito mesmo, porque a gente se dedicou muito, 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 muito. A gente vivenciou muitas coisas e vocês vão conseguir ver que nem metade das coisas que vocês acharam, enfim, que às vezes a gente tem a vida, né, exposta na internet. Eu sei que tem muitas pessoas aqui que trabalham da mesma coisa, então vai entender. Porque a outra galera fala que entende, mas não entende não. Só quem tá na pele mesmo do... né, de estar ali vivenciando, vivendo os comentários e tudo. Às vezes a gente não tá tão bem e a gente tem que estar bem e tem que gravar e tem que aparecer. E esse documentário, vivenciei muitos momentos. E antes de mais nada, eu queria agradecer a Deus, obviamente, que, né, eu creio que tudo isso veio dele, essa inspiração, ele que me deu essa ideia. Então, toda honra e glória pra ele. Segundamente, queria agradecer aos meus amigos, porque sem eles... não ia estar nem aqui, porque nada disso seria possível sem eles. Então queria agradecer Vitória, Letícia, Natália, Carlos, Ana. Tomara que eu não tenha esquecido alguém. A Sofia! A Sofia, ela chegou só na parte da faxina, gente. Então, assim, eu não quero dar muitos créditos, mas vem também, amiga. Ela viveu o surto ali, os traumas. E eu queria muito agradecer essas pessoas aqui, que fizeram tudo isso acontecer. Não vou chorar, porque eu tô maquiada. Não, a gente já chorou por causa de você. A gente tava vivendo um surto, assim, bizarro, vocês não têm ideia. E eles estão comigo
vivenciando isso tudo. Então, eu não conseguiria sem eles. Eu sempre falo que quem tem amigo tem tudo, mas quem tem os meus amigos tem um pouco mais, porque eu sei que eu treinei. Queria dizer que eu amo vocês e sem vocês eu não conseguiria estar aqui e tudo isso não teria acontecido, tá? Queria agradecer também, obviamente, vou chamar aqui Lucas, meu filmmaker, diretor, porque assim, foi uma coisa meio louca, porque, gente, juro, quem dirigiu? Eu e Lucas. Quem roteirizou? Eu e Lucas. É só ficar alternando o nome. No final da tela de crédito, vocês vão ver que não muda. E aí, só a Aline, eu queria chamar a Aline aqui também. Aline! A Aline é minha editora, ela que também, né, esteve presente nesse projeto. Essas pessoas incríveis, que eu amo, que pegaram, agarraram e fizeram tudo num tempo recorde também, que a gente é meio imediatista, né? Meia-noite liga e fala assim, então vamos gravar um documentário amanhã? E aí é isso, aconteceu. Queria agradecer também a minha agência, minha empresária, são pessoas que não estão aqui, que estavam na outra estreia. Mas queria agradecer também a minha família, óbvio. Que são pessoas que sempre me apoiaram, que estiveram comigo também em todos os momentos, alegrando os meus dias, mesmo sem eles saberem, e que me deram força, então... aí eu choro mesmo. Aí minha mãe, meu pai, que tá ali, minha avó, todo mundo, e meu namorado, que ele não tá aqui, gente. Mas ele foi uma pessoa que me sustentou muito durante esse tempo, então eu queria também agradecer ele, mesmo que ele não está aqui. E aí a minha sogra tá ali representando ele. É isso, gente. Muito obrigada. Espero que vocês gostem. Consegui sem eles foi a maior prova de que não era sobre eles. Empoderada! Ô, gente, estão falando que vão piratear meu documentário, mano. Se alguém piratear, eu vou saber, hein? Gente, quem tem uma conta prêmio pra me emprestar? Oi, bem. Tô te ouvindo. Deu, acabou agora. Faltou você aqui. Voltei pro vlog, voltei. Gente, o que acontece? Falei assim com o Brunão que não tem 10 aqui, se não paga 10, paga 10, que tá rolando essas propinas. Não vai dividir. Você me cobra pro teu segundo episódio agora, irmão. Agora é no Pix? Não, eu pago mais, eu pago. Não há nada que, nada bem pago que a gente não deu um jeitinho, né? Ô, gente, se rolar uma pirataria, foi o Bruno. Verdade. Foi o Bruno. Paguem e assistam. Vocês gostaram, real? Eu amei. Eu amei. Sério, assim? Ficou com vontade de assistir? Fiquei. Eu tenho uma crítica a fazer. Faz. Eu quero o link off. Tá? Não vai ter o que, não. Alexa, fala pro Guilherme que ele vai ter que desembolsar os 20 reais do rolê dele. Vai ter que tirar a cervejinha e vai ter que pagar. Você vai ter que me dar e emprestar. Você tá rica também, tá? Gente, atualizações pra vocês. Estamos no terceiro e último dia de estreia. Vocês não estão entendendo. Hoje eu cheguei no meu ápice, assim, cansado. Eu não tô conseguindo. E eu tô meio enjoada, eu tô passando meio mal hoje. E deixa eu mostrar pra vocês que eu tinha esquecido. Eu já tô tão perdida nesse vlog que eu já não sei nem mais o que tá acontecendo. Vocês não reparam não porque eu lavei meu cabelo. Tô esperando ele secar pra gente já começar a arrumar pra hoje, que é a sessão com vocês, né, dos fãs que foram sorteados. E aí, o que a gente tá fazendo agora? Porque eu não penso, né? Pensar não pensa. Porque já são 6 horas, já deveria estar pronta, no caso. Tô aqui fazendo flores. No caso, não fazendo as flores, né? Que elas já estão prontas. Eu e minha mãe fez o corre agora. A gente tava desesperada atrás de uma floricultura. Que eu queria dar um presente pros meninos hoje na sessão. Porque é a última, né? Enfim, pra eles terem me ajudado, né? Todo esse rolê, viveram tudo, todo o caos. E aí eu queria fazer um arranjo pra cada um. Aí a gente comprou algumas rosas e a gente vai fazer. Depois eu vou mostrar pra vocês a inspiração. Que a gente... É porque assim, existe uma... A expectativa e realidade, no caso. Aí eu vou separar pra fazer umas cartinhas. Ó, eu comprei... envelopinho pra colocar as cartinhas. E aí a gente vai fazer um arranjo aqui que a gente viu. Eu espero que dê certo, a minha mãe tá me ajudando. E é isso, Mê. Gente, vocês acreditam que eu não comi até agora, ó. São 6h19, a gente pediu uma comida aqui. Pra ver se eu consigo comer um pouquinho, pelo menos, antes de ir pro shopping. Porque senão eu acho que eu vou cair dura pra trás. Gente, deu muito errado.
A gente não tá conseguindo, eu não vou nem mostrar a expectativa pra vocês não, mano. Eu juro, juro. A expectativa, a realidade, ela tá triste. Agora eu vou contar pra vocês a merda que eu fiz. Eu comprei tudo, porque eu não penso. Eu comprei tudo, ó, já fiz as cartas. Comprei 5. Falei, mano, 5. São 5 pessoas. Esqueci da Sofia, são 6. Na minha cabeça eu coloquei que era 5. E eu contei no dedo, gente. Sabe que é o pior? Eu contei os nomes no dedo. E aí eu comprei as quantidades de rosas pra fazer 5 arranjos. E agora a gente vai ter que dividir, porque eram 3 rosas pra cada arranjo. E agora vai ser 2, porque senão não vai dar. Tá dando muito ruim. Valorize, gente, o trabalho foi um pouquinho. A gente devia ter comprado pronto e a gente tá revoltada. Seguinte, deixa eu contar pra vocês. Vou trollar vocês, obviamente, né? Eu vou entrar de chinelo, porque eu sei que vocês vão me criticar e vai falar mal. Só que eu trouxe o salto, entendeu? Eu quis entregar um negócio pra vocês, só que aí na hora eu vou entrar de chinelo pra dar uma trolladinha, tá bom? E tá todo mundo lá, a gente tá esperando só terminar uma sessão. E aí tá todo mundo já... Eles estão gritando, eles pararam agora. Olha a correntinha dos caras, mano.
Isso aqui, tudo com o dinheiro da minha casa. Tudo. Amém. Eu me extorqui nessa praga. Inclusive o look, né? O look inteiro, tudo do meu bolso. Você gostou da blusinha dele, amiga? Uma coisa meio praiana. Já não tava muito legal, mas no terceiro, entendeu? A Cinderela já tá meia-noite aqui. Pronto, agora filma. Gente, ó, primeiramente queria agradecer a todo mundo que tá aqui presente, vocês são muito especiais. Claramente, obviamente, eu não poderia deixar de ter uma sessão junto com vocês, né? Que faz tudo isso ser real. E vocês são as pessoas que mais me apoiam, as pessoas que, na verdade, vocês estão aqui representando todo mundo. Queria muito agradecer primeiramente a Deus, que ele que fez tudo isso ser real. Segundamente, eu queria agradecer aos meus amigos. Então, eu queria trazer um presente pra eles. Que eu separei pra ser a última, porque hoje é a última sessão, amanhã já lança. É uma pequena lembrança, mas foi eu e minha mãe que fez, tá? Então vocês valorizam. Natália, Vitória, Letícia, Carlos e Ana. A Sofia, gente, ela é uma praga. Porque tem ela aqui também, mas ela não veio. É porque hoje ela ia ter que trabalhar. E a Sofia, vocês sabem, né? Letícia. Olha. Obrigada pela rosa. Essa daqui é da Sofia. Segura pra mim, amiga. Natália sem TH. Obrigada pela Carlos. Carlos. Obrigada pela rosa. Eu chorei a semana toda. Não tem mais lágrimas. Vitória. Calma aí. Vem aqui todos reunidos. Se falar que tá podre o arranjo, foi eu que fiz, gente. Desculpa. Vocês sabem que eu tô gravando, né? Não, fotógrafo tá gravando. Peraí, troca. Vocês sabem que eu tô gravando, né? Obrigada, amigos. Amo vocês. Eu achei que quando a sessão terminasse, a escravidão ia acabar. Mas não, ó. Olha aqui como que tá a situação. O Carlos já desistiu da vida, gente. O Carlos já desistiu aqui, ó. Tão tirando a lona. Aí a gente tem que tirar o 3M que grudou pra gente poder guardar isso aqui, ó. Porque isso aqui, ó, vai virar alguma coisa da obra. Vai tampar uma piscina. Vai virar uma cama. Ô, gente, sério mesmo. O pessoal da produção teve que ajudar a gente. Olha isso, pessoal do shopping. Todo mundo. Tristeza. Mande notícias. Ô, gente, eu falo com vocês que meus vlogs uma hora vai de zero a 100, de 100 a zero muito rápido. A gente tava simplesmente o quê? Numa pré-estreia, uma coisa mais assim. A gente, eu juro, mais um dia. Olha isso, mano. Viemos trazer os carrinhos, porque agora a casa tem carrinho. Ó, o cenário veio embora todo pra... Viemos deixar as coisas aqui, porque essa estrutura é muito, muito, muito grande. Gente, mas ó, a piscina tá limpa, tá? Pra gente nadar. É, pior que tá. Não, gente, peraí, calma.
Vocês lembram da última vez que eu fiz foto aqui, que eu tinha postado? Tava bem pior. Agora já não tem as gosmas mais. A última aspirada e o produto. Agora, o meu piscineiro falou que ela não... É, a água não tá ficando cristalina de novo. Por quê? Não sei. Alguma reação. É, vambora. Nossa. Eu acho que foram os dias mais longos da minha vida. Agora a gente vai comer. Gente, se a Letícia tomar a bomba na escola, vocês... Parece que a gente trabalha amanhã. Nós estamos vivendo como se hoje fosse sexta. O Carlos tá, é o único de férias. Desde segunda eu tô vivendo como se fosse sexta. Ah, e Letícia, por que você não falta aula amanhã? Porque eu tenho trabalho pra apresentar. Vocês não sabem disso não, né? Porque no meio disso tudo eu tava resolvendo trabalho da faculdade. Ela vai chorar. Fala, Mê! Bom dia! Eu já tô perdida aqui nos dias, eu espero que vocês estejam gostando de acompanhar esse vlog de uma hora aqui, porque foram tantas coisas, gente. Nós vamos passar a bola, voltando essa bola, foi uma estreia, outra estreia de novo, e depois vocês encontrando com o sonho, eu já tô perdida. E atualizações pra vocês. Hoje estamos aqui, depois de viver todos os surtos de pré-estreia, lançou o documentário, já tá disponível pra vocês, inclusive. Vai estar aqui no link de descrição, tem o link, eu vou deixar aqui pra vocês. Pra vocês assistirem, é só vocês clicarem em ser membro aqui no canal, tá, gente? Como eu disse pra vocês. E também já tá disponível no TikTok Séries, que é só vocês irem lá no meu perfil do TikTok, clicar em séries e aparece pra vocês. Porque tem gente que às vezes prefere assistir lá no TikTok, tem gente que prefere assistir aqui no YouTube. E vocês escolhem o que vocês acharem melhor, tá bom? E depois me conta o que vocês acharam. Eu tô muito ansiosa e é assim, hoje juntamos pra almoçar. Todo mundo almoçando, coisinhas leves. Leves, eu não sei pra quem. Saladinha, entendeu? Dias de luta, dias de glória. Não é pra molho, mas, gente, juro pra vocês. Vocês acreditam que minha mãe fez esse molho aqui de salada e falou assim que é só pra Natália e pra Letícia? Não, não só pra elas. Ah, mas ela falou, é um molho especial para pessoas especiais. Neca nunca fez um molho especial. Nunca! Em 10 anos de amizade, você nunca ganhou um molinho. Nunca, nunca. Esqueça. É isso, gente. Estamos esperando as meninas também chegarem, que elas vão vir almoçar com a gente. Enfim. Jantar. Jantar, né? A gente tá fazendo um churrasquinho. Eu fiquei feliz demais, gente. Inclusive, ó, eu tinha... Vocês acreditam? Eu amo essa galera. Ai, pera, mano. É porque eu queria mostrar. Mas eu não sei... Não pode falar palavrão. É filme de frying, mãe. Enfim, é o gosto, gente. Quem me acompanha aqui sabe, né? O gosto tá comigo em todos os momentos. E eles mandaram uma cartinha pra mim, um presente, falando que tô muito feliz por essa conquista do documentário. Mandaram comidinhas pra gente comemorar, né? Tipo, o lançamento. Enfim, eu fiquei feliz demais. Eles são uns queridos. E aí, eles mandaram um kitzinho pra gente. A gente aproveitou pra poder assar. Tá um calor da preula. Eu falei com o Carlos que se ele animar, eu animo junto com ele pra gente poder entrar na ducha. Por quê? Era pra esse churrasco tá acontecendo lá na minha casa abandonada na piscina, porque inclusive ela tá limpa agora, porque terminaram de limpar. Agora ela tá... Ui, hora gente, eu finalmente limpa. Mas ela tá sem condições nenhuma de fazer churrasco. A gente tá muito sujo. Tá com muito pó, tá com muita areia, tá com muito tudo. Então não dava pra gente fazer churrasco lá e também por causa da água. Agora o negócio tá ficando mais complicado que antes. Então tá muito insalubre. Qualquer coisa, nós liga a duchinha aqui. Plau. Coisas leves. Que a piscina aqui também é desabitada. Olha o tamanho, gente. É loucura, né? Pensar que a piscina da minha casa é tipo... Do tamanho de um clube. E isso daqui, ó. Desse tamanhozinho. Aqui na casa dos meus pais. E ela é meio desabitável, porque nunca tive uma piscina habitável na minha vida. Porque isso daqui nunca... Se eu vi duas vezes na vida funcionando, foi muito. Porque depois de um tempo ela estragou, enfim. É isso, gente. Tá calor demais! Muito, mano! Muito calor! Trouxe a Mumu também, porque ela tá muito... Ela tá morrendo de calor. E aqui ela se diverte, gente. Aqui ela fica louca. Chegaram, gente! Chegaram as pessoas especiais para molhos especiais. A Edilana fez um molho especial pra vocês duas. Não foi pra mim, nem pro cara, nem pra homem. Esse molho é especial mesmo, que ele a gente gostou. Não me grava assim, porque eu não consigo provar que eu sou a mesma pessoa do meu Instagram. Não me grava. É o molho especial pra pessoas especiais. Oi, Mimedinho. Vocês estão tudo com não, é o melhor molho especial. Lógico. Vocês é o melhor molho. Quem chamou, gente? Quem é que chamou? Quem chamou, mano? Vambora, mesmo. Bora. Comer. Essa é a bagunça que se encontra na minha casa, cheia de coisas aqui. Mas olha, gente, sério. Eu queria muito mostrar pra vocês o que eu ganhei, que cada um me deu. Nossa, eu não vou conseguir nem mostrar pra vocês aqui direito, né? Calma aí. Ó, ganhei. Muitas coisinhas cheirosas, ó, de Manu. Vou ler depois com calma. Olha, sabonetinho, é creminho. Aí tem mais cartinhas aqui também. Ó, Jussara. Aí eu ganhei o tijolo que eu mostrei pra vocês. Que eu juro que eu vou guardar de recordação, gente. Eu pretendo fazer um museu numa parte de cima, lá perto dos quartos da casa. Vai ser tipo um museu. Eu vou guardar essas coisas assim, tudo. Ó,
ganhei ursinho, ganhei buquê. Ó, tem cartinha também, vou guardar tudo aqui pra eu poder ler depois, que eu guardo tudo, tá, gente? Tudo que vocês me dão, eu guardo. Aí, olha que lindo, gente, eu desliguei aqui pra não estragar, não, né, acabar a bateria. Eu já vou até arrancar aqui, que eu já vou levar um trem aqui pra poder comer. E olha isso, que lindo, gente, as borboletas, porque assim, pra quem não sabe, esse daqui já foi considerado o meu emoji. Tem até nos meus perfil tudo, e eu amo. E é azul, gente, pra melhorar o negócio ainda era todo azul. Aí temos aqui também dinheiro, que eu fui ganhando R$2 de R$2, nós fomos enchendo os buchos. Ganhei aqui, ó, água micelar. Ó, quem foi que mandou? Não sei quem mandou esse. Não sei porque as cartinhas se misturaram, gente, que a gente foi, ó. Mas tá aqui. Todo mundo que mandou, muito obrigado. Ó, tem mais cartinha aqui. Aí temos aqui máscara de cílios. Ah, que legal. Ai, potinho, que é tipo aqueles potinhos que faz espuma. Ai, tem muita coisa. Calma, gente, é porque eu tô com uma mão só. Temos aqui lápis pra sobrancelha. Ai, eu vou usar tudo. Gel. Ó, mais dinheiro. Gente, juro, eu não sei quanto de dinheiro. O que que é isso aqui? Ah, é balinhas. Ó. E tem mais coisas também, porque eu coloquei na geladeira, porque era coisas de comer. Ganhei muito chocolate, sério. Eu amo. Ó, ganhei caixinha de bombom, que no caso a gente já tá até comendo. Bolinhos. Kinder. Chocolate, porque tá tão calado, tive que colocar na geladeira, porque senão ia derreter tudo. E é isso, gente. Muito obrigada a todo mundo que foi, todo mundo que mandou uma carta, todo mundo que me deu um presente. Vocês são incríveis, vocês fazem tudo valer a pena, assim. Eu fico tão feliz. Eu acho que de todas as sessões, assim, uma das mais especiais pra mim foi essa que eu estive com vocês. E é isso, espero muito que vocês tenham gostado desse vlog. Espero que vocês tenham gostado aí de acompanhar todos esses dias, que foi uma loucura, que eu não sei nem como que tá isso daí. Entendeu? Que já até me perdi nos dias. Mas eu queria muito gravar tudo pra vocês em tempo real, pra vocês verem como que foi 100%, porque aqui no vlog eu consigo mostrar pra vocês sem filtro, é tudo. Então, eu sei que vocês vão querer, né, estar presente e ver como que foi tudo isso, principalmente quem não pôde estar presente. E vão ter outras oportunidades. É isso, espero que vocês tenham gostado. Não esquece de assistir o documentário. Quem já assistiu, comenta aqui embaixo o que vocês acharam. E quem não assistiu, trate de assistir, tá? Tá disponível aqui e lá no TikTok séries pra vocês. E é isso, gente. Muito obrigada por terem assistido. Amo vocês. Até o próximo vlog de quantas horas, eu não sei. Porque daqui a pouco vira filme da Marvel, que de uma hora passa pra duas e nunca mais acaba. É isso. Beijo, até depois. Tchau!